Nós temos esse ano de 2020 um grande desafio, que é o exercício, a execução das atividades educacionais no período da Covid. Em função disso, o governo federal abriu, logo em, se não me engano, foi em abril, a medida provisória 942, onde nós disponibilizamos um total de 24,8 milhões de reais aos institutos federais para execução de atividades de combate à Covid. Desse total, praticamente tivemos a execução, todo o valor descentralizado aos institutos para ações de produção de equipamentos de proteção individual, produtos de higienização, iniciativas voltadas à pesquisa, extensão, testagem. Então, nós tivemos aí um aporte para que a rede pudesse apoiar as ações. Temos um site, inclusive, do CONIF, onde todas as atividades desenvolvidas pelos institutos federais com esses recursos podem ser verificadas. É um conjunto de milhares de ações que são desenvolvidas pelos institutos com aporte desse recurso e seus recursos próprios para execução de atividades de combate à Covid e apoio às comunidades locais. Mas temos um grande desafio, que é a execução de atividades educacionais remotas. Nesse sentido, temos também um painel que foi lançado pelo Ministério da Educação, Coronavírus MEC, a gente pode ver nesse portal, das 41 instituições, em torno de 13 instituições hoje estão desenvolvendo atividades remotas, educacionais remotas. Tem atividades, como eu falei, de extensão, pesquisa, mas as atividades educacionais nós temos apenas 13 instituições que estão desenvolvendo essas atividades.